nós da equipe da Emater não deixamos de pensar no nosso trabalho, nos nossos grupos, nos clubes de mães, lembramos sempre de vocês. Mas no período que nós estamos vivendo agora, que é um período de pandemia, de cuidado, vai aqui o nosso apelo e nosso pedido para que vocês fiquem em casa, vocês e suas famílias. Cuidem da saúde de vocês, cuidem da saúde das famílias de vocês, saiam de casa na extrema necessidade. Não saiam por qualquer motivo, não se juntem, não se reúnam, permaneçam em suas casas para que logo passe essa pandemia, essa situação que nós nunca vivemos, é a primeira vez, e torcemos para que ela passe logo. Mas o nosso trabalho continua, a Emater continua trabalhando. Nós estamos trabalhando em casa ou de portas fechadas, atendendo pelo celular ou por e-mail. E também nessa proposta de agora, que é nós fazermos um vídeo para passarmos para vocês, para ensinarmos a fazer então uma guirlanda de Páscoa. Vamos lá, o material para fazer essa linda guirlanda de Páscoa com coisas que vocês têm em casa. A primeira coisa é galho de parreira. Vocês vão na parreira, peguem vários galhos grossos e finos e enrolem esses galhos aqui. Eu atei eles com uma corda de sisal. Vocês podem atar com barbante, com o que vocês tiverem em casa. Então, primeiro material, galhos de parreira. Outro material que nós pedimos para que vocês usem o que tem em casa, flores de plástico que vocês não usam mais, de arranjos velhos que já estão meio desorganizados lá em casa. Eu peguei os que eu tinha em casa e trouxe para cá, todos meio desmontadinhos. Aqui umas folhinhas, aqui outros galinhos verdes, aqui umas florzinhas, outras florzinhas, aqui flores que eu despenquei de um arranjo antigo de Natal. Então fui trazendo o que eu tinha em casa. E usei, estou usando e mostrando para vocês alguns ovos de Páscoa, de plástico, da Páscoa lá de 2019. Se vocês não tiverem em casa esses ovos, vocês podem usar apenas flores e também galhos secos que vocês encontrem na natureza para nós embelezarmos essa nossa guirlanda. E um material que é indispensável é a pistola de cola quente. Precisamos usar a pistola de cola quente para nós, então, montarmos esse nosso arranjo agora no próximo passo. Vamos colocar a cola quente para colar bem. Olha só, meninas, como está ficando colorida e alegre a nossa guirlanda de Páscoa. Vocês também podem usar Marcela para alegrar e dar o tema de Páscoa, o tema da Semana Santa. A Marcela é o símbolo do Rio Grande do Sul. Podemos sim colher e usar a Marcela aqui na nossa guirlanda. Essas florzinhas brancas, eu vou despencar elas para que elas rendam mais. Aí a gente consegue aproveitar elas de uma forma melhor, com maior rendimento. Ela parece que é tão pequenininha que não vai dar, não vai aparecer, mas ela é muito bonita. E aparece sim. Colocar uns verdinhos, nós não podemos esquecer do verde. O verde, ele faz uma grande diferença. E com poucas flores, nós vamos fazendo a montagem. Não tem regra. Se vocês tiverem um coelhinho em casa ou alguma coisa mais alusiva à Páscoa, usem, coloquem aqui. Eu tenho certeza que vai ficar lindo. Eu vou tirar esse daqui agora. E nós vamos vir vindo, ó, com essa florzinha branca. No final,
finalizamos a nossa guirlanda de Páscoa. Somente com aquelas florzinhas que vocês viram que nós tínhamos. Aqueles ovinhos nem foram colocados todos. Usando e reaproveitando tudo aquilo que nós tínhamos em casa. O custo aqui foi apenas o bastão de cola quente, tá? Usando os galhos de barreira de uva, temos que tirar os chapinhos aqui que ficaram. E aqui está pronta a nossa guirlanda de Páscoa para que a gente possa pendurar na nossa porta. Quando vocês passarem na frente da minha casa, essa aqui vai estar na porta da minha casa. E agora então eu desafio vocês a fazerem a guirlanda de Páscoa de vocês com aquilo que vocês têm em casa e postem nos clubes, nos grupos dos clubes de mães no WhatsApp ou mesmo no Facebook. Mas eu quero que me marquem lá, dizendo que sim, foi incentivo e vocês estão estimuladas a fazer essa bela guirlanda. Marquem lá o nosso trabalho com vocês. Eu vou ficar muito feliz se vocês fizerem.